por la frontera, mis muertos en mis vivos se encuentran. La frontera es todo lo que tengo, corriendo el mundo de afuera para dentro. Por la frontera, yo soy lo que soy, y es todo lo que siento. Bueno, gente, um grande prazer estar com vocês para mais um Cantos do Sul da Terra na TVE. Já vamos ver, então, de vereda, quem vai estar conosco neste domingo. E eu acho importante dizer isso, minha formação é em ciências sociais, as ciências sociais dos anos 70, né? Foi um curso, acabou sendo um excelente curso, mas foi um curso feito parte no Rio Grande, na Federal do Rio Grande do Sul, parte sendo feito na Federal do Rio de Janeiro e outra parte ainda já em Berkeley, na Universidade da Califórnia. Tá aí o músico Felipe Azevedo e a antropóloga Ondina Fachel Leal. A gente começou o programa de hoje, lá no nosso Ó de Casa, com aqueles versos do Bebeto Alves. Bebeto era, ou é, um fronteiriço e um cruzador de fronteiras, fronteiras entre estilos, fronteiras entre territórios, entre épocas, entre estéticas. E Bebeto cruzou a grande fronteira, a fronteira rumo ao mistério, a fronteira rumo ao silêncio. Esse assunto de fronteira nos interessa e nos toca de uma forma muito particular, muito especial. O Cantos do Sul da Terra é constituído destas questões. Adelante, então, com a nossa primeira convidada. Ela é autora de um livro que está sendo recebido como uma grande contribuição à discussão sobre o Rio Grande do Sul, e que está na lista de finalistas ao Prêmio Jabuti. Vamos ver a conversa que eu tive com a antropóloga Ondina Fachel Leal, lá na Feira do Livro de Porto Alegre. Soy gaucho y entiéndanlo, según mi lengua lo explica. Para mí la tierra es chica y pudiera ser mayor. Ni la víbora me pica, ni quema mi frente el sol. Pucha, quanta coisa se diz e se disse do gaúcho desde o século XIX, pelo menos desde o século XIX, na literatura, em diversas disciplinas, popularmente. Um grande historiador uruguaio disse que ele era como um boneco, o gaúcho era como um boneco do qual cada um tirava um pouco de recheio, botava um pouco mais de recheio e usava de acordo com as suas intenções. Uma posição meio radical, meio incomodada com, enfim, com alguns movimentos culturais. Mas o fato é que, nos três países que compartilham o gaúcho, ele é um assunto, ele é um tema, ele é uma discussão permanente, ele é um objeto de paixão, ele é um objeto de ataque, muitas vezes. E, sobretudo, existe uma grande questão pairando até que ponto ele existe ou existiu e até que ponto ele é só uma criação da literatura, da fantasia, dos desejos de cada época, ao sabor das correntes políticas ou do que quer que seja. Agora, neste momento, aparece aqui no Rio Grande do Sul um trabalho a respeito desse personagem que tem um ponto de vista muito novo, muito original, e um ponto de vista que alia muita disciplina no terreno das ciências sociais, no terreno da etnografia, a conhecimento, a trabalho de campo, a proximidade, a intuição, a inteligência, a sensibilidade. Um trabalho que está sendo extremamente falado por todas essas razões. Eu estou falando no Os Gaúchos, deixa eu mostrar aqui. Os Gaúchos é um trabalho da professora Ondina Fachel Leal a respeito deste personagem. A gente já põe entre aspas esse personagem, porque parece que a gente já está dizendo que esse cara não existe ou não existiu. Mas vamos deixar para a professora Ondina
explicar um pouco disso para nós, nessa conversa que nós temos o prazer de ter aqui no ambiente da Feira do Livro. Muito obrigado pela tua presença, Ondina. Prazer te ter aqui. É um enorme prazer. Aliás, o Demetrio Xavier foi um dos leitores do manuscrito ainda, dessa versão que saiu depois na versão final do livro, desse livro, e fez várias contribuições. Se eu entendi a pergunta, se o gaúcho existe? Pois é, essa é uma questão que está sempre colocada, né? Esse cara foi inventado pela literatura do século XIX, usado pela política desse ou daquele movimento, desse ou daquele momento, só que daí tu foste lá e conversaste com ele, encostaste nele, comeste carne, tomaste mate, riste, choraste com ele, né? Há muito tempo, dentro do teu ofício de etnógrafa. Conta um pouco deste, do nascedouro desse trabalho. Bom, esse trabalho, ele originalmente é uma tese de doutorado que foi defendida na Universidade da Califórnia, uma tese de doutorado em antropologia. Então, ele é uma etnografia. Etnografia é uma descrição densa, é um método por excelência da antropologia. Então, uma descrição densa de um determinado grupo étnico que eu estou tomando esse grupo étnico, eu posso explicar depois por que esse. Estou pegando o gaúcho como um grupo étnico, isso é, como uma cultura que é auto, de certa maneira, se retroalimenta, é autossuficiente, ela tem todo um formato, uma simbologia, comunica-se entre símbolos, né? Então, é nesse sentido, esse gaúcho é que eu fui estudar. Esse gaúcho, eu acho que isso é preciso dizer, o antropólogo, quando vai buscar sua tribo, quando busca aquele que é o puro, legítimo, esse gaúcho é o peão campeiro das estâncias da grande produção de gado. Não é produtor agrícola, é a grande produção pecuária, da região do Pampa, do Rio Grande do Sul, exatamente na região que é fronteiriça, ou seja, entre os três países, Argentina, Uruguai e Brasil. O meu trabalho ficou muito mais tempo sobre a fronteira Brasil-Uruguai, porque ali eram as instâncias na qual eu pude ficar mais tempo. Esse trabalho durou 2 anos de trabalho de campo, né? Então, onde que tu fica junto, convivendo à medida do possível, porque evidentemente, e essa é outra, uma das primeiras características que eu estou falando, é essa ideia que é o peão campeiro. Quer dizer, claro que nós temos outra identidade, que é a do gaúcho, como aquele que é o gentil do Rio Grande do Sul, aquele que nasceu no Rio Grande do Sul, que pegamos emprestado, mas eu estava muito em busca desse outro, que é aquele, o produtor, digamos, legítimo dessa cultura. Exatamente com essa preocupação do que tu trouxeste. Ele, naquele momento, dissemos, né, esse trabalho tem 30 anos, quer dizer, não em português, ele tem 30 anos em inglês, ele foi reescrito o ano passado. Mas esse trabalho original foi feito há cerca de 30 anos, e eu acho interessante, quando a gente fala no gaúcho, que é entender que essa identidade, pelo menos naquele grupo, ela tem camadas sobrepostas. Então, ele tem uma identidade de trabalho, pois ele é o peão campeiro, aquele da lida do cavalo, é o vaqueiro, é o cowboy. Em outras culturas também nós temos essa figura, né? com coisas, aliás, muito semelhantes, inclusive. Né? Aqui na América do Sul também, o janeiro venezuelano. Exatamente, né? Os vaqueiros. E até mesmo os peões lá do Pantanal, por exemplo, que eu acho que tem várias características. E em todas essas, tem uma outra camada aí que, no caso, no livro ficou muito importante, porque era novidade há 30 anos atrás falar disso, tem uma identidade de gênero. O gaúcho é homem, né? E, então, isso é uma coisa bastante importante, porque é uma cultura masculina. Não se espera daquela cultura ser diferente. Ela é uma cultura produzida e consumida por homens, porque são gaúchos. Havia um excerto do teu trabalho lá naquela coleção Nós, os Gaúchos,
nos anos 90, publicada pela URGS, com um monte de autores interessantes de áreas diferentes falando sobre o que é ser gaúcho, levando em conta essa confusão que cria o fato do nosso gentílico gaúcho ser igual a rio-grandense. Não, mas falando de várias formas sobre o que é ser gaúcho, né? E ali tinha um texto teu que chamou muitíssimo a atenção, justamente pelo que tu disseste, porque não era nada tão presente essa discussão de gênero. E aquela mulher galpão adentro, né? Salamanqueando pela fronteira e pelas estâncias, foi algo que surpreendeu muitíssimo, chamou muita atenção, um belíssimo texto, extremamente poético, né? E enfim, vamos falar desses 30 anos. Talvez tenha te interrompido um pouco, mas para a gente tomar essa linha. Nós estamos falando de um trabalho, de um livro, que neste momento está indicado, está entre os finalistas do Prêmio Jabuti, também da Associação Gaúcha de Escritores. Estamos falando de algo que se corporifica agora como livro, mas que é um trabalho acadêmico, aí sim, de 30 anos atrás, né? Então tem esse retrato em movimento magnífico que é a tua reescrita agora, né? Isso, ele originalmente a pesquisa e os dados, então nesse sentido, quem sabe é histórico, é de mais de 30 anos atrás. Agora, ele foi reescrito e foi tornado livro, eu tentei que ele perdesse um pouco daquele ranço acadêmico, não tem, nessa versão não tem, perdeu notas, eu reescrevi e eu mesmo me traduzi, porque ele foi originalmente escrito em inglês, então isso foi uma experiência também bastante interessante quando alguém me pergunta sobre a questão da escritura, não? Porque ele foi, o texto foi pensado em inglês. Então, eu até lembro muito como eu uso muitas poesias e letras e o cancioneiro gaúcho, a minha dificuldade em traduzir. Nessa versão tem todos os originais que eu tinha coletado e que eram importantes, mas que na versão original, a acadêmica, não tem porque eu tinha que traduzir para o inglês e eu não sou poeta, então eu tinha muita dificuldade, alguma coisa muita importante. Muita nota de pé de página. Muita nota de pé de página, muita dificuldade em tentar traduzir rimando, ou fazendo o mesmo ritmo da poesia original, mas noutra língua. Claro que o original na antropologia se mantém sempre, então isso me dava alguma licença, mas é diferente, então por isso que eu evitei uma série de materiais originais, mesmo as fotos não tem no trabalho original, então, mas tem nesse sentido, ele é mais completo, ele é menos completo do ponto de vista de discussões acadêmicas, de discussões de teoria que na verdade embasam esse meu olhar para o gaúcho, né? E ele chega numa outra oportunidade, né? Ele não é mais oportuno, nem menos oportuno do que nos anos 80, mas ele chega numa outra oportunidade. Por exemplo, eu observo que tu, lá nos anos 80, tu tinhas uma motivação muito grande a partir dos festivais nativistas, da música nativista que estava naquele super auge. Quem lembra disso? Talvez os mais novos não lembrem, mas ali no início dos anos 80 foi um boom esse negócio da música nativista ou tradicionalista, tinha lá seus nomes. E tu te deparaste com uma coisa muito interessante, que quando as pessoas dizem que esse personagem é construído, é porque elas dentro da cidade conhecem esse personagem da sua representação dentro do CTG. Quando tu vais lá na fronteira, descobres o cara no seu lugar, fazendo as suas coisas, como sempre esteve, isso não impede que ele também seja mediado pelo CTG. Eles adoram o CTG, declamam poesias que a gente também conhece, cantam as músicas e tu viste isso em loco a partir do momento que o galpão te acolheu, te recebeu, né? Não, certamente, essa foi obrigado por ter lembrado, né, porque eu ia falar nisso, que o meu primeiro motivo tinha a ver com a minha com um trabalho anterior meu que era sobre telenovelas e mídia. Até há pouco estávamos conversando sobre isso. Então, o quadro teórico que me levava a pensar os gaúchos foi muito esse bem cultural que era a produção de um gaúcho de CTG, mas e o gaúcho dos festivais, ou a música, aquele tipo de produção
que, na verdade, os festivais nativistas me encantavam, né? Então eu comecei indo sem nenhuma pretensão aos festivais, às Califórnias das Canções, ou seja, cheguei a assistir 3 Califórnias, e aquilo me encantou, vamos dizer assim, no sentido de um enamoramento, e de dizer, mas e quem da onde vem esse produto, né, que é tanto a poesia como a música, como o próprio gaúcho, né? Então, aonde que ele é produzido, onde é que ele circula? Então essa é de fato a questão inicial do trabalho. Claro que o trabalho é uma etnografia, como a gente acabou de dizer, então é observação direta, e ele tem essas, o que eu vou dizer no trabalho é que essa, para tentar dar conta do que seja essa identidade gaúcha, é pegar várias questões discursivas do gaúcho que eu estou considerando como muito importantes. Uma delas é os causos. Então, eu acho que é o miolo do livro, é o galpão, é a dinâmica, é aquilo que teoricamente se chama o evento da fala, como é que se dá essa... Mas lá no galpão, né? E depois segui um pouco eles, à medida que fosse possível, claro que a Califórnia não é o lugar do peão, né? Então é o lugar daqueles que eu chamaria dos intelectuais orgânicos do gauchismo, né? De cantores, de poetas, e era alguma coisa que para eles era extremamente importante, acompanhavam pelo radinho de pilha, porque as estâncias que eu estava naquele momento não tinham luz elétrica. Meu pai chamava o radinho de pilha de radinho de campanha, porque justamente tu leva ele nos tentos. O tempo todo. Foi uma das coisas que eu estava procurando, na minha ingenuidade, uma televisão para ver como é que eles consumiam os festivais da canção, que na verdade a Califórnia nesse momento já tinha cerca de 10 anos, mas tinha começado um boom de outros festivais, né? Rosário tinha um festival importante, São Gabriel tinham vários. Então essa reprodução, essa coisa que eu acho riquíssima, né, da cultura gaúcha, que me espantou em termos de entender aquela cultura, né? Tem uma coisa que é clara aí, né, e que puxando para um só aspecto de tantas coisas que tem nesse teu encontro com essas pessoas dentro deste livro. Essa ideia de que quando há uma representação de um personagem original, se está mentindo, deixa de ser fiel, verdadeiro. Não, as representações sempre existem, sempre existiram, né? E tem algo que certamente o nativismo, o tradicionalismo, a literatura foi buscar num personagem verdadeiro, que é uma altivez, que é um caráter meio libertário, que aparece muitas vezes no teu livro. Eu gosto muito particularmente de um momento em que tu falas algo que eu identifico bem, eu não nasci nesse ambiente, mas tratei de conhecê-lo, né? Que é o momento em que tu falas que esses caras desprezam o acúmulo de coisas, de objetos, que eles são, adorei a palavra que tu usaste, eles são minimalistas. E eles associam um pouco a coisa de patrão, a coisa de dono da estância, da casa grande, juntar um monte de cuias, por exemplo, quando tu tem uma cuia boa e é suficiente para tu levares contigo. Esse tipo de personagem livre, mesmo com toda a falta de liberdade da estrutura econômica, de trabalho e social, é algo que se vê, que se encontra e que tu encontraste lá, né? Ah, certamente. Eu acho que uma das coisas que eu acho interessante e que eu acho que eu desenvolvo no livro também é a ideia de que quanto maior é a propriedade, ou seja, quanto mais concentrada está a propriedade do ponto de vista de relações de produção, digamos assim. Sim. Ou seja, quanto maior for o latifúndio, mais o peão, aquele distância, ou gaúcho, que eles se chamam gaúcho, só aquele, né? O peão cavalheiro, o peão da lida, mas ele fala em liberdade, ele quer aquela liberdade, ele não quer a liberdade da pequena produção, ele quer a liberdade daquele modo tradicional da cultura, da produção do gado, em que o gado não tá preso, o gado está solto, não, como se diz, o pasto é natural, a pastagem é natural, e que se não tiver que botar mais nenhum, e se puder, por exemplo, a própria reprodução ser totalmente sem nenhuma tecnologia,
melhor, mais legítimo. Sim. Seria. Claro que nós estamos falando de 35 anos atrás, nós estamos falando, de, mesmo naquele momento, de instâncias que são tradicionais. Mas o genial é que eles não estão falando em nada criado nem inventado, eles estão falando em uma realidade fundacional que existiu, que é o passado ancestral deles, da mesma maneira que o indígena faz, quando fala de quando o mundo se criou e era assim mesmo, não tinha arame, não tinha cerca, então falar dos horizontes infinitos tinha esse significado e eles mantiveram esse significado. Eu acho que inclusive a paisagem do Pampa era alguma coisa que na poesia e na nas falas, nos causos deles, parece muito sempre com esse horizonte que tu nunca vai chegar ao fim dele. Então, isso é importante num construto de liberdade, né? Sim. Entende? Não importa que não... Um minifúndio produzindo uma lavoura de subsistência não serviria para eles em nenhum momento. Não serviria. Então, é por isso que eu insisto muito nessa especificidade do peão campeiro, né? Que tem toda uma relação com animal, uma intimidade com o animal que é bastante diferenciada. Eu realmente assumo isso, não é isso que do livro está falando, mas se nós, na nossa conversa aqui, como a nossa matriz cultural. É esse que, de alguma forma, a gente pode repensar historicamente isso, mas é esse personagem que é o que elegemos, o que o Estado elegeu, não só o Estado, porque esse é outro aspecto, né? Porque ele é uma identidade regional, no caso do Rio Grande do Sul, regional do Estado, mas na Argentina e no Uruguai principalmente, mas é nacional, na Argentina também, com toda aquela coisa da própria literatura que eu digo que matou o gaúcho, mas que se identifica o tempo todo, aquela coisa e que de uma maneira ou de outra se nutre dele permanentemente até hoje. Permanentemente, nem que seja para falar mal, né? Eu vou te pedir licença, vou pedir licença para vocês também, para te cantar uma música. Te cantar uma milonga que a leitura do teu livro me fez pensar nela, naquela passagem específica dessa altivez, enfim. Mas e essa conversa também está me fazendo lembrar dela. Vamos lá, vamos cantar uma milonga? Eu só tenho a agradecer. Tá bom. Imaginem o seguinte. Um peão conseguiu ter os seus cavalinhos, ter uma pequena tropilha e que vê um potrilho novo do patrão e diz, não, é esse que eu quero. E com esse desapego e com essa altivez de que a Ondina estava nos falando e nos fala no livro em alguma passagem, ele diz, olha, eu dou tudo que eu tenho, mas eu quero esse cavalo aí. E ele explica por quê, entre outras coisas, porque a namorada dele vai ficar encantada com aquele cavalo lindo. El oscuro patas blancas. Patrón, véndame el potrillo, oscurito, patas blancas, que es muy bien hechito de anca, y es su pelo un solo brillo. Si me lo vende, lo ensillo, hoy mismo pa' jinetearlo, porque quiero resignarlo, pa' ver si me sale bueno, desde la rienda hasta el freno en plata, quiero taparlo. Patrón, no se haga rogar, véndamelo por favor, que hasta el rancho de mi amor en él quisiera llegar. He de enseñarlo a escarcear y libre en la atropellada, pa' cuando lo vea mi amada, le encantará, estoy seguro, al ver mi potrillo oscuro, mi negra quede encantada. Yo me quisiera sentar en el lomo de ese brioso, porque es un flete fogoso, hijo de padres mentaos. Como pidiendo recao, camina de sobrepaso, si estira de lado de lazo cuando quiere retosar, yo lo quisiera montar aunque me mate a porrazo. Patrón, le doy lo que tengo.
Enfim, todos mis caballos, el doradillo y el bayo y hasta la yegua madrina, que son los fletes que ensilla ese criollo de la pampa, son todos de buena estampa. Sin engaño le prevengo, le doy todo lo que tengo, pues lo oscuro, patas blancas. Aí retribuímos com uma milonguinha essa charla magnífica, esse encontro maravilhoso com a professora Ondina aqui na praça, aqui na Feira do Livro. Ondina, muito obrigado. O que tu quiseres dizer para as pessoas, enfim, no teu saludo final, na tua despedida, é um prazer te ter aqui. Eu só tenho a agradecer essa milonga maravilhosa. Eu queria que o livro fosse lido como uma estética da milonga. Eu pensei muito nisso quando eu estava escrevendo a versão final. Porque cada capítulo pode ser lido também separado e cada um conta uma história com essa coisa assim do blues colonizada, mas dessa coisa da memória, do fazer um sentido em cada um que seja uma unidade bastante autônoma, cada capítulo. Enquanto estiver a Feira do Livro, ele está sendo vendido, imagino que com um desconto. Ele é da editora Tomo, que tem uma banquinha aqui na feira. Vamos para aquele nosso intervalinho de sempre, a gente já retorna. E a gente retorna dessa conversa tão interessante, tão importante com a professora Ondina Fachel Leal, para receber o nosso segundo convidado de hoje. Mas antes disso, vamos àquele nosso momento de cada domingo, o momento de cevar a palavra. Delgada linha, pura de coração sonoro, és a claridade cortada ao vôo. Cantando sobrevives, tudo se irá, menos tua forma. Não sei se é pranto rouco que de ti desaba, teus toques de tambor, teu enxame de asas. O tempo e a distância caem ao violão. Somos um sonho, um canto entrecortado. O coração campestre se vai pelos caminhos a cavalo. Sonha e sonha a noite e seu silêncio. Canta e canta a terra e sua guitarra. Bueno, gente, esses versos, esse excerto, porque não está inteiro, de Pablo Neruda sobre o violão, fazendo uma ode ao violão, nos servem aqui, nos amadrinham para apresentar este convidado, Felipe Azevedo. Felipe Azevedo, educador, músico, educador musical, compositor, arranjador. Felipe, que enorme prazer te ter aqui. E aí, Demetrio, tudo bem? Que prazer estar aqui, cara, no teu programa, vindo agora na TV, né? Que legal. Ah, fico muito lisonjeado de estar aqui nesse momento compartilhando contigo. Tu falou ali do Bebeto, né? Da coisa da fronteira. O Bebeto tinha uma frase muito legal, muito interessante, que é: a fronteira é logo ali. E onde é que isso é ali? Tá ótimo, né? Porque tem aquela velha história de que quando a gente está na campanha, está na fronteira, pede informação, os caras dizem: ah, é logo ali, é logo ali. Tá aí, né? De repente, ela sempre está por chegar, né? A fronteira é aquela linha que todo mundo nega. Diz: não, aqui tu passa e nem percebe, a gente passa de um lado a outro, a gente está em Livramento, ou em Rivera, está em, sei lá, no Aceguá, está em Uruguaiana,
e livres como se fosse a mesma terra, o mesmo lugar, certo. Mas o orgulho, a identidade que as pessoas têm de ser da fronteira é contraditória com isso, porque elas reconhecem algo que é a fronteira e que é importante, que as constitui. E tu também és da fronteira e da mesma fronteira que o Bebeto, né? Sim, sim, sim. Exatamente. O Bebeto de 54, eu sou de 64, nasci 10 anos depois. E só realmente fui... A gente foi se aproximar mesmo, foi aqui em Porto Alegre, quando eu resolvi fazer um trabalho de pesquisa acadêmica sobre o Bebeto. Foi uma especialização que eu fiz em Pedagogia da Arte, na URGS, e depois eu aprofundei essa pesquisa no meu mestrado em Estudos de Canção, também na URGS, em Letras. E aí eu mergulhei mesmo na obra dele, né? Uma obra fantástica, assim, um cara que fez mil coisas, né? como compositor, como fotógrafo, e transitou, foi produtor, foi secretário de cultura, um cara que também me reaproximou da minha cidade natal, né? Quando eu saí numa situação completamente conflituante, assim, de emocionalmente com a cidade, e ele me resgata em 2004, me leva, ele como secretário de cultura, e me leva lá para fazer um show, e foi quando eu me reaproximei e retomei meus laços com a minha cidade natal. É interessante o que tu dizes, porque eu ia te perguntar algo assim. A gente viu um pouco do Bebeto aí, enquanto tu falavas, e eu tava pensando nisso, que de uma certa maneira, dois caras, vocês são dois caras que estão interessados na arte, na música universal, na música do mundo, nas linguagens todas, mas ao mesmo tempo ele é o cara que te devolve um pouco essa ideia de querência, né? Isso é muito, muito curioso, muito interessante, né? Até porque Uruguaiana é uma cidade que é uma cidade de fronteira e que tem assim uma pluralidade cultural enorme, imensa, né? E tudo muito motivado, muito potencializado pelo comércio, sempre foi assim. Tem uma frase do Miyakoto que diz, né, que todo criador é uma criatura de fronteira, alguém que vive junto à janela que se abre para os territórios da interioridade. Eu sempre considerei essa frase, assim, essa definição, muito, muito procedente. Não considero... O Miyakoto é um cara que sabe trabalhar muito bem as palavras, mas eu acho que ele foi muito feliz com essa definição, quando ele diz essa criatura de fronteira que vive transitando pelos territórios da interioridade. O autor vive exatamente nesse universo entre a geografia, né, o real, e o território interno. E é sempre um desbravamento constante, né? É incrível como um cara com um discurso tão lírico, né, com tantas imagens, com tanta poética, consegue ser ao mesmo tempo tão preciso, né? É um balaço, né? Uma coisa de uma pontaria impressionante. É. Felipe, desde que a gente se conhece, e faz bastante tempo, a gente já conversou muitas vezes, conversamos no Cantos, conversamos em eventos teus, e também, né, nos convidamos de parte a parte em alguma apresentação, em algo assim. Tu tens uma militância, vou chamar assim, tu tens uma militância sobre uma linguagem, sobre um universo de linguagem artística. Estou eu dizendo como me vem à cabeça, depois tu me corrige como achares melhor. Do que eu estou falando? Do violão com a voz, o violão com o canto. Que tu deixas bem claro que não se trata de algo de vou me acompanhar e vou cantar. Não, essa coisa, essa terceira coisa que surge na associação do violão com o canto. Tu está dedicando a isso a tua criação literária e artística, e tu está dedicando a isso a tua docência em parte também. Fala um pouco disso para nós. O que acontece é o seguinte, que historicamente o violão de acompanhamento foi o que mais se consagrou no cancioneiro popular brasileiro. E tem dois caras que para mim eu considero como ícones desse processo, que é o Dorival Caymmi, num primeiro momento, e mais adiante, inclusive bebendo na fonte do Dorival, o João Gilberto,
que aí, a partir da escola da Bossa Nova que surge na música brasileira, e o formato banquinho e violão, né, que se consagrou, na verdade, era essa ideia do violão de acompanhamento, o violão que acompanha a voz. Ocorre que mesmo num violão sofisticado, como o do Dorival Caymmi e do João Gilberto, ainda sempre existiu a primazia da voz com relação ao instrumento. E eu comecei sempre a me questionar se não era possível romper com essa ideia, com esse modelo. E aí eu fiquei pensando e comecei a trabalhar dentro dessa perspectiva, de fazer o violão cantar junto com a voz, e a voz cantar junto com o violão. Então, parte do violão de acompanhamento, o violão de acompanhamento ele é uma referência, mas o violão com voz é um passo adiante, é um momento seguinte, é uma outra possibilidade que está ali à frente, e vamos usar a frase do Bebeto, né? Está logo ali. Então, eu acho essa a ideia, é ir para adiante e pensar essas outras possibilidades do violão dialogando com a voz e a voz dialogando com o violão. Por isso, violão com voz. É interessante porque não deixa de ser, mais uma vez, a gente diante do tema da fronteira, né? Total. Da fronteira entre duas linguagens que costumam ser claramente delimitadas e não é a fim disso que tu estás, né? Coisa de fronteiriço. Fronteiriço acaba com a fronteira. Adora a fronteira, é feito de fronteira, mas é o cara que está disposto a desfazer fronteiras. Das coisas que tu pensaste nos mostrar, o que que tu poderias fazer que nos mostre essa conversa, esse diálogo de canto e violão? Então, vamos para a primeira. Bom, então, eu vou começar com uma canção que não é minha, uma composição do Nico Nikolaevski e o Silvio Marques, e é um arranjo no formato violão com voz. Eu começo tocando violão de acompanhamento e depois eu vou para o violão com voz, nessa canção, em que eu fiz esse arranjo durante o período da pandemia. Eu estava realmente pensando numa canção que conseguisse representar todo o sentimento de resistência que a flor, né, que a vitalidade da vida tem e, diante de todo aquele momento da pandemia. E a flor, essa flor que eles falam ali nessa canção, foi a flor que eu assim encontrei e achei perfeita para ilustrar esse sentimento. Então eu vou nela. Flor que desabrocha no sertão, tem que ser como areia que vive ao seu redor, constante só então. Vai ser mais uma só, mais uma só, mais uma só então. Vai ser mais uma só, mais uma só, mais uma só. Flor que desabrocha no sertão, tem que ser como areia que vive ao seu redor, constante só então. Vai ser mais uma só, mais uma só, mais uma só então. Vai ser mais uma só, mais uma só, mais uma só. Thank you.
que desabrocha no sertão, tem que secar areia que vive ao seu redor. Constante só então vai ser mais uma só, mais uma só, mais uma só. Então vai ser mais uma só, mais uma só, mais uma só. Que beleza de delicadeza resistente, de delicadeza forte, como tu falaste dessa imagem da flor. A gente sente algo bastante parecido com esse arranjo, com essa proposta. Dá para entender muito bem o que tu falas, justamente porque tu tinhas um momento acompanhando e outro na tua proposta, né? Eu fiquei pensando em algumas conversas nossas, como eu tinha comentado antes, quando eu falei que a gente várias vezes conversou. Uma dessas conversas, tu enfatizaste muito a questão do método. É preciso ter muito método, é preciso acreditar muito no método para fazer esse trabalho, mas também para lecionar, para fazer uma docência em cima dessa proposta que tu nos mostraste agora. Essa é uma das coisas. E a outra coisa, vamos ver como é que tu está de memória, é que quando a gente conversou, talvez pela primeira vez no Cantos do Sul da Terra, do rádio, tu estava com uma cria recém-nascida que era o Tamborilando. Exatamente. E já tem uma estrada e tanto aí sendo celebrada neste momento. Como é que é a história do Tamborilando? Cara, então, pois é, né? Bom, com relação ao método, primeira pergunta que eu acho muito importante, né? Uma coisa é quando a gente cria. Quando a gente cria um processo e encontra o seu caminho, que é o caminho que eu acho que, pelo menos, é onde eu me sinto mais confortável como compositor, como criador e como arranjador, que é o violão com voz. E eu venho sistematizando e aprofundando e aprimorando cada vez mais esse processo. E quando eu passei a ter assim, alunos começaram a me procurar, me pedindo assim, ah, eu quero estudar isso, eu quero aprender isso contigo, como é que é? Aí é começar tudo de novo. Porque tem que pensar, assim, eu tive que rebobinar todo o filme e me colocar profundamente no lugar daquela pessoa que estava ali me pedindo essa orientação. E tem sido isso também, aí já vai pelo mesmo tempo de existência do Tamborilando. A metodologia Violão com Voz começou mesmo, efetivamente, a partir da publicação do Tamborilando, porque os alunos começaram a vir daí. Eu tive, antes da publicação, fiz várias oficinas de extensão na URGS, tive umas 5, 6 edições, mais ou menos, e daí que começaram a aparecer os alunos, né? Não só do universo acadêmico, mas também do universo popular, que é o que sempre, também eu sempre quis, né? E aí a metodologia também foi se constituindo. Assim como a técnica, o processo criativo do violão com voz foi se constituindo, a metodologia também. Hoje eu me sinto mais tranquilo com relação à quantidade de recursos que eu tenho para poder ensinar o violão com voz, né? Com relação ao Tamborilando... Ao veterano Tamborilando, um guri de 10 anos, né? Muita coisa aconteceu, porque antes foi um método que surgiu, assim, foi uma ideia, né, que eu tive. E o cara que foi o produtor que abraçou esse projeto comigo foi o Márcio Gobato, que trabalha aqui na TVN FM Cultura, né? Então, parceiraço, grande produtor, o Márcio que abraçou junto comigo essa ideia de fazer esse projeto do Tamborilando e encaminhar para a Funarte. E o projeto foi aprovado e as surpresas não pararam de acontecer, porque passou o tempo depois, eu nem sabia que ele tinha sido aprovado. Eu fiquei sabendo praticamente em primeira mão. Eu estava no Ocidente, ali no Bonfim, estava almoçando, e aí chega um cara,
se aproxima e me diz assim: pô, parabéns, fiquei muito feliz com o teu trabalho, coisa e tal, e eu não entendendo nada. Eu ainda não fiquei muito feliz com o meu trabalho, mas me conta. Né? Tá. E aí, sabe quem era esse cara? O Vitor Ramil. Olha só. Ele era do júri, ele fazia parte da comissão jogadora, ele estava me falando: não sei se tu está sabendo, mas tu foi selecionado. Eu digo: não estou sabendo, estou sabendo agora. Por ti. Já acabou com o teu almoço também? Terminou, festa pura. Deu. E aí começou, cara. Então, assim, ó, tem uma história esse trabalho. E ele começou a rodar mundo, comecei a divulgar esse trabalho. E aí já andou por centros culturais, através desse trabalho eu gravei meu primeiro clipe, mesmo valendo, foi em Montevidéu, com dois grandes amigos, né? Um deles um grande cantautor, que é o Gaston Rodrigues, que tu conhece, e o Diego Sapienza, que é cineasta, atualmente reside na Alemanha, e eles, a gente abraçou a ideia de vamos fazer um clipe. Escolhemos uma canção, que eu vou tocar aqui hoje também, que é a Bala Gulache Bimba, e foi rodado o clipe dessa canção. E teve também uma trajetória europeia, né? Reconhecimentos. E aliás, teve. Vem tendo, né? Vem tendo. Ininterruptamente. Tive na Noruega, ganhei prêmio também em Barcelona, na Espanha, num festival de clipes. Esse mesmo clipe também entrou no canal do YouTube do Nelson Faria, um café lá em casa chamado Um Espaço Talentos, foi um dos primeiros clipes a ser selecionado ali. E fora, assim, os shows, os lugares que eu tive, Noruega, Uruguai, França, né? Apresentei na Maison du Brasil, né? Maison du Brasil, né? Também fiz uma aula show lá, que foi maravilhosa, com gente de todo mundo lá assistindo. Ah, cara, é fantástico, assim, uma coisa impressionante, porque o trabalho vem, agora mudou, não sou eu que estou levando ele, é ele que tem me levado. Muito legal, e é um belo de um trabalho, sem dúvida nenhuma, me lembro exatamente do momento em que ele pintou. Quando tu me falaste nos temas que tu tinha pensado trazer... A gente fez essa alusão, que não podia faltar, ao Bebeto, né? E, enfim, não é exatamente o assunto da nossa conversa nem do nosso Sim. programa, mas ambos com vontade de fazer essa homenagem. E tu falaste numa outra relação interessante de um tema que tu passaste para ele. Como é que é essa história? Eu há muito tempo queria fazer uma canção que falasse da fronteira do nosso jeito, assim como o Bebeto vê, como eu vejo. E tem um outro cara que entrou nessa jogada, que foi o Marco de Menezes, poeta, meu parceiro, meu irmão de longa data, lá desde Uruguaiana. Lá da Santana Velha do Rio Uruguai. Que é Uruguaiana, né? E o Marquinho chega e me apresenta uma letra fantástica, que eu olhei assim: cara, isso aqui é uma canção. Isso aqui vai virar uma canção e eu vou fazer uma milonga. Aí eu fiz a milonga e resolvi colocar no Tamborilando, né? Aí eu disse assim: só tem um cara para cantar junto comigo essa canção aqui, que é o Bebeto, para juntar três uruguaienses em três gerações diferentes falando sobre a fronteira. E o título da canção é Ribeira Fronteira, que é uma parceria minha com o Marco de Menezes. E ainda no final eu faço uma citação de uma canção também, que é um clássico do Jerônimo Jardim e do Raul Wanger, que é Milonga. Uma canção legal. Linda deles, né? Ah, antologia, né? É antologia. Toca lá, vamos lá. Para. Só que eu vou ter que ler, né? Porque é mais ou menos que nem daqui a Uruguaiana. É longa a letra. Vamos lá. Vim lá da ribeira, vim lá da fronteira, minha bicicleta com pneus mascados, minha boina negra, meu cocar dourado. Vim lá da ribeira, enchente tenaz. Outro veio doente e saiu sorrindo, outro teve sempre o mesmo domingo. Aquele outro me trouxe num vup, aquela milonga de guti guti. Ainda ontem fez tempestade, ainda ontem de trás dos montes, agora mesmo há um açude que se contém.
vagalumes, olhos de boi, sangas, motores, vozes, canções. O homem torto que vem de onde? Se vai pra longe, se vai pra longe, se vai pra longe. Vim lá da ribeira, vim lá da fronteira, voz silenciosa e rompe, se esconde de um sonho dentro, de um sonho dentro, de um sonho dentro, de sonho dentro. Capão de sombra, resto de dia, uma caderneta, uma alforria, uma palavra nova, sempre secreta, sempre secreta, sempre secreta. Santos de pau oco, botões de arame, aplate, banda, bandas de móbios de gaita ponto, fogos de Nero, boiada lante, falenas de Arábia, moreias de França, a chama acesa de uma pedra pomes e uma sacola de sobrenomes, e uma sacola de sobrenomes. Ainda ontem fez tempestade, ainda ontem de trás os montes, agora mesmo há um açude, é um açude que se consome. Vagalumes, olhos de boi, sangas, motores, vozes, canções. O homem torto que vem de onde? Se vai pra longe, se vai pra longe, se vai pra longe. Vim lá da ribeira, vim lá da fronteira, voz silenciosa e rompe, se esconde. Palmas no escuro, gritos no gelo, bulbos de fogo, bulbos de fogo. Vim lá da ribeira, vim lá da fronteira, voz silenciosa e rompe, se esconde. De um sonho dentro, de um sonho dentro, de um sonho dentro, de um sonho dentro. Vim lá da ribeira, vim lá da fronteira, que vai, se perde, que vem de longe. Milonga, milonga, que vai, se perde, milonga. Também integra o Tamborilando. Dá o toque para o pessoal dessa comemoração dos 10 anos, do que está rolando com relação ao Tamborilando. Então, a gente está dentro da programação da Festipô Literária, encerrando a Festipô Literária no dia 25 de novembro, sexta-feira, 19 horas, na Circula Livraria e Café, que fica ali no Bonfim, na Oswaldo Aranha, 522. A entrada é franca, vai ser um momento super de comemoração, com três convidados, o Leandro Maia, que vai ser o MC da noite, junto com o Antônio Catani, professor e sociólogo, e o Fernando Ramos, idealizador, organizador, criador, produtor da Festipô Literária. Depois disso, ainda num segundo momento, eu vou fazer um pocket show tocando algumas músicas do Tamborilando e algumas coisas novas que já projetando o meu novo trabalho que está já chegando por aí. Tá aí, maravilha. Felipe Azevedo esteve conosco contando essas coisas boas, cantando e tocando essa proposta de violão parceiro, de violão trançado com a voz. Muito obrigado, Felipe. Muito obrigado. Ah, até as próximas sempre. Adorei violão trançado. Assim maravilhoso. É bem isso, né, cara? É um violão trançado, um violão dialogando com a voz, né? Graças, meu amigo. Graças. A gente encerra por aqui o nosso Cantos do Sul da Terra, mas vamos chamar o Nicolás Guigem. Nicolás Guigem sabia dessas coisas e outras tantas, e as que ele não sabia, ele adivinhava, como dizia o Jaime Caetano Brown. E ele diz assim: tendida en la madrugada, la firme guitarra espera. Voz de profunda madera desesperada, su clamorosa cintura en la que el pueblo suspira, preñada de son, estira la carne dura. E nós nos estamos vendo. Fiquem com um pouco mais da guitarra tamborileira de Felipe Azevedo e até a próxima lua com Cantos do Sul da Terra. Thank you.
papalotucum, chibimba, ziridum, balagulá, bambelo, benguela. Balagulá, catimba, papalotucum, chibimba, ziridum, balagulá, bambelo, benguela, benguela, benguela. Pitrela, um turbulim banguela, um tumbicando de calo, urubuli suzela, vai pixingando nela, um carinhoso chorado, poeta e saca bucha, cachaça, pura bucha, apanha o pago, seu doutor, e tonta churumela, repica na aguarela, um corta jaca assim, senhor. E o samba mandou me chamar. Pima no pandeiro de piroca, filureira, coisa de brasileiro pro sambadinho tocar. Pima na pipoca de piroca, mandioca, tá de saúde, toca pro sambadinho tocar. Pima no pandeiro de piroca, filureira, coisa de brasileiro pro sambadinho tocar. Pima na pipoca de piroca, mandioca, tá de saúde, toca pro sambadinho tocar. Pima no pandeiro de piroca, filureira, coisa de brasileiro pro sambadinho tocar. Pima na pipoca de piroca, mandioca, tá de saúde, toca pro sambadinho tocar. Pima no pandeiro de piroca, filureira, coisa de brasileiro pro sambadinho tocar. Pima na pipoca de piroca, mandioca, tá de saúde, toca pro sambadinho tocar. Tá de saúde, toca pro sambadinho tocar. Tá de saúde, toca pro sambadinho tocar. Hey! Saca a bucha, cachaça, pura bucha, apanha o bago, seu doutor.